Saca, mandioqueira veio aqui, saca. E da mesma que saca veio a mandioca. Produto da mamã africana. E te agradecemos por ter sido sustento. Uma música music, o seu blogger de sempre. Obrigado, mandioqueira. Chato DJ. Mini colheia potência. We got something to eat. It can be passport to leave. Negro chato, na mandioca vem bombo, no bombo vem a fuba e na fuba vem o funjiwi e a farinha. Na mandioca vem bombo, no bombo vem a fuba e na fuba vem o funjiwi e a farinha. Isaka, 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 tudo só vem da mandioqueira. Isaka, Isaka. Isaka, nos ajudou na quarentena. Isaka, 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 a tudo só vem da mandioqueira. Isaka, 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 nos ajudou na quarentena. Cidade diretor, da mandioqueira vem a mandioca e também a famosa Isaka. Fosse o frango tá cheio de químico, de preferência manda vir Isaka. Fui de bombom que comeste, o conduto foi Isaka. Jetson na Nitson manda vir o fuj. Aquele que é de bombom, o astor de tá confirmando. E a Isaka que tá bem bom. Man pegou nosso livre que é da folha de beira. Moisés, pai grande, puto gostoso. Maestro, gabi, chuveira, manda vir Isaka. Domingo nós vamos na Angelé. Na quarentena que Isaka juntou, não é somente o povo na Angelé. Quero ser do sétimo dia, guardo vosso porco. Quero que Isaka depois da Angelé. Sila diretor, mapa da palucha. E o pequeno Nanilson, mini colheia potência. Mandioca vem bombom, no bombom vem a fuga e na fuga vem o funjiwi e a farinha. Na mandioca vem bombom, no bombom vem a fuga e na fuga vem o funjiwi e a farinha. Isaka, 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 tudo só vem da mandioqueira. Isaka, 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 nos ajudou na quarentena. Isaka, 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 a todos só vem da mandioqueira. Isaka, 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 nos ajuda na quarentena. Mandioqueira é muito importante, devemos lhe meter invitado porque ajuda muito familiar. É lá onde vem mandioca que formamos o bombom pra fazer fuba e vem o funge. E também vem a farinha, por isso que nasce muita comida. Mandioqueira é o melhor produto que nos traz o funge e também o conduto. Isaka é a melhor verdura que até nos ajudou na quarentena. Sente a cena, moda a cena. Nunca acabará na moda porque deu e sempre nos deu a força e estamos em vida. O povo andara de fez o riscado sua vida, tem que atravessar a Ilagoa. Muitos deles que morreram atravessando o rio através da fome só pra ter que Isaka. Polícia ficaram atentos mesmo vendo o povo no sofrimento. Até nos fizeram a barreira no que Kifangundo tornou-se fronteira. E o povo vinha reclamando porque que mandaram rock no Panguila. Se não é Luanda. Na mandioca vem bombom, no bombom vem a fuga e na fuga vem o funjiwi e a farinha. Na mandioca vem bombom, no bombom vem a fuga e na fuga vem o funjiwi e a farinha. Isaka, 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 tudo só vem da mandioqueira. Isaka, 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 nos ajudou na quarentena. Isaka, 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 a tudo só vem da mandioqueira. Isaka, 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 nos ajudou na quarentena. Eu sei. Bicho vira, mocibulira, manjurizi, papoite que si, chefe leão, cotangolano, cotadani, ai veja nesse mão. Mamona Music, seu blogger de sempre.
Thank you.